parecendo um homem das cavernas. Uma vez eu fui fazer uma entrega na casa, aí a criancinha falou assim: mamãe, olha lá o Tarzan lá. Chama de Tarzan. Aí, voltando agora para um assunto aqui. Então, rapaziada, por que tá demorando aqui a nossa casa? Não foi feita em 1, 2 dias. Se a gente tivesse material, a gente faria aí em menos de uma semana, tudo. Mas a gente precisa de madeira. Então, tem algumas madeiras que a gente acha na rua mesmo, reutiliza. Madeira boa, lógico, né? Que não vai se acabar com o tempo. Tem algumas que a gente ganha dos seguidores. E tem algumas que a gente compra, né? Tem algumas que a gente precisou comprar, não adiantou. Mas tá indo, mano. É tudo no tempo de Deus, né? A gente já agilizou ontem essa mesinha aqui, ó. Destrava ela aqui, ó. Lembrando que vai estar tudo no canal, tá? Gratidão por quem tá ajudando a gente lá, se inscrevendo, ativando o sininho. É muito importante para que a gente continue financiando essa viagem na estrada. É assim que a gente faz frete aqui em Recife. É muito normal aqui da cultura nordestina fazer frete assim, ó. Eu já aprendi, ó, como que eu já tô. Ui, precisar de fretes aqui em Recife, ó. Só tem um aqui em Recife, hein? Já segue aí na descrição, já o Instagram, tudo aí, ó. Chama ele. Eu vou deixar uma surpresa com ele, ó. Quem for seguidor aqui de Recife, chama ele e vai pegar surpresa com ele. Valeu! Paramos agora aqui para procurar lenha para fogueira de São João. Vamos então, né? Mata dentro. Cara, não sai do vídeo, fica até o final. Você vai conhecer o motoqueiro fantasma. Aí sim, será que nós conseguimos? Vamos ver se a gente vai conseguir pegar aqui essa linha. Ah, dá pra levar em 2. Aí, rapaziada, aqui é raiz, aqui não é Nutella não. Aqui limpa com folha. Aqui, olha lá, folhou. Aqui eu já vou colocar até aquele reguezinho lá, padrão. Eu vou pegar um... A WR já adquiriu aqui, ó, mais uma ferramenta de trabalho para a criação dos motorhomes. Então já sabe, né? Estamos enviando já para qualquer lugar do Brasil. E vem aqui, ó, o brinquedinho novo aqui dos caras. O Mike tá aprovando. Tá gravando? Yes. Sim. Aí, ó. Esse cara é roots. Já era.
negócio tá bravo. Aqui é Ipicef, Recife. Quando chove aqui, ó, desse jeito. É, meu amigo, tá difícil, tá fácil não, né? É muita água. Porque é o seguinte, o sistema aqui pra escorrer a água, pra levar água pro mar e tudo mais, quando a maré tá alta, mano, não tem pra onde a água aí. E aí estão fazendo várias obras aqui pra ver se conseguem deixar a situação melhor aqui. Iludido. Não era isso, não é isso do que se trata. Já existe sim uma tecnologia de primeiro mundo que os países de primeiro mundo usam para evacuar toda essa água da chuva. No entanto, né, a prefeitura da cidade não investiu nessa nova tecnologia. Realmente eu vi sim algumas obras sendo feitas aqui em Recife, nas ruas. Mas, pô, a gente tá atrasado aí, né, rapaziada? Vamos pressionar, galera de Recife, vamos pressionar os governantes aí para que chegue logo, viu? Rapaziada, o negócio é brabo. A gente estava indo ali na parceria para envelopar a Kombi, colocar o logo por fora, mas tá tudo alagado lá, tá tudo alagado e colocaram uma restrição ali para ninguém entrar, tá ligado? E quem me falou essa outra versão da história foi justamente o amigo lá da nossa parceria que a gente conseguiu fechar. Ele me falou, me deu uma explicação melhor, uma outra versão sobre por que Recife ainda alaga nos dias de hoje. É isso aí, a gente teve que tirar a caixa d'água porque tá vazando alguma coisa aqui. Não sei se é a água da chuva que tá entrando pela janela. Mas ó, olha como é que tá ficando a madeira aqui, ó. Tá até mofando aqui, ó. Tá vazando muita água aqui, cara. Muita água. Eu não sei se é da chuva que tá entrando na janela, porque deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tá muito molhado aqui, ó. Durante a noite choveu muito aqui, cara. Durante a noite choveu muito aqui. E começou a alagar tudo aqui, ó. Começou a alagar tudo. Então, mano, eu já sei que tá entrando água por aqui, ó. Pela janela ali atrás ali. E eu comprei o silicone. Agora é só a gente tapar aquele buraquinho ali. Mas também tá vazando água desse lado. Eu não sei se tá escorrendo de lá pra cá ou se é da mangueirinha ali. Eu vi que tá vazando um pouquinho na mangueirinha. Só que aqui tem muita água, cara. Tirei aqui pra dar uma secada. Vou ver o que eu vou fazer agora. A gente já colocou silicone aqui, só que tinha muito pouco silicone. Não chegou a vedar bem. Era só um tubinho pequeno. Agora eu comprei aquela pistola grande. E ó, dá pra melhorar isso aqui, ó. Tá aberto aqui. Aqui em cima tá aberto, ó. Vou vedar essa janela. Vou vedar aqui também. Não sei se por aqui também tá entrando água. Eu tô sem aquela pistola, rapaziada. Eu comprei essa daqui, ó. Eu tô sem a pistola. Dá licença, mãe. E aí eu peguei a vassoura. Aqui. Dá licença, cara. Olha aqui, ó. A faca aqui. E aí, esse cabo de vassoura eu coloquei aqui dentro, espremi na seringa. Eu vi na internet isso daqui. Vamos ver se isso aqui é isso mesmo, se vai dar certo. Aí, ó. Não, chegou ainda não. Ó, é boa essa técnica, hein? Vi na internet, ó. Dando um reforço aqui, rapaziada. Tinha pouco vai dar rosca aqui. E aqui a gente vai passar mais um pouquinho de silicone. Essa é a do Mike. Aí, pessoal, toalha Roots. Toalha Roots é assim, se ligou? Deixa ela aí de boa. A chuva levou tudo de madrugada. A chuva deu um dilúvio aqui. Aí, rapaziada, já passamos o silicone lá. A gente tava enchendo assim a seringa, ó. Dá uma olhadinha. Agora o Breno tá gravando aí. Tá mais fácil.
Eu vi essa dica aqui lá no YouTube, ó. Como eu não tenho aquela pistola, eu peguei um cabo de vassoura aqui. Aí eu coloco aqui E enche a seringa. aqui, ó. Show de bola, mano. A NASA vem. Rapaziada, choveu aqui. Choveu a noite toda. Chuva forte, insana. E aí, como vocês viram, eu fechei a janela ali com silicone. E agora tá tudo sequinho aqui, cara. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tá tudo sequinho aqui, ó. Não vai dar bem porque essa marcação tá aqui. Olha lá, sequinho, sequinho, sequinho. Graças a Deus. Nossa, cara. Essa mesa aqui é grande, rapaziada. Essa mesa, ela vem até aqui, ó. Olha lá. Sequinho, sequinho, sequinho. E hoje eu vou fazer a elétrica da Kombi. Eu vou trazer a bateria estacionária pra cá. Mano, tá uma bagunça insana aqui, porque a gente tá em obra, vocês estão ligados. Finalmente a gente conseguiu aqui instalar a lâmpada 12 volts na nossa Kombi Home. Eu não sabia, né, mano? Como vocês sabem, eu vou fazer alguma coisa, eu me jogo mesmo, vou pesquisar no YouTube, eu vou estudar pra ver como é que é. E eu meti as caras, eu não sabia antes, né? Eu pensava que era só ligar esse interruptor aqui. Eu pensava que era o quê? Um negativo e um positivo. A hora que eu liguei isso, meio que formou uma resistência e deu um pipoco. Aí eu fui ver uns vídeos no YouTube e eles ensinavam, né? Quem me ensinou foi o Guto, As Aventuras de Guto, foi ele que me ensinou. Coloque o botãozinho só no positivo. E aí eu novamente, eu passei esse fiozinho nos dois aqui e liguei o positivo, não deu certo. Aí o seguidor veio e me falou, não, positivo em um e o positivo do negocinho no outro. Aí já era, rapaziada, ó. Eita, já era. Muito boa essa lâmpada, ela vai pra lá, ó. É uma que foca, tá vendo? E a bateria agora vai ficar aqui, ó. Todo o sistema elétrico agora da Kombi vai ficar aqui. Não vai ficar mais lá, atrás lá. Ah, você tá filmando? Aí. Óleo de comida para dar o start. Óleo de comida usado, tá, pessoal? Cadê a gasolina, Cacá? Tá. Cabo de guerra. Aham. Sai daí, Mike. Casola com um pouco de óleo. Vai pra lá, Mike. Isso aqui vai comer ele. Sai, mano. Eita, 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 nossa. Vem aqui. Tá porra. Tá porra, mano. Cai ou não pega? Isso daí ficou louco, hein? Vem aqui. Tá porra. Cai ou não pega? Isso daí ficou louco, hein?